Organization, açúcar, venda, peixe, produção, demanda. Essas são as seis forças fundamentais do chocolate sentido. O que elas fazem? Eu não sei. Enfim, Grosso Caribar! Essa é a espada maligna que destruiu meu pai! Clarence, o sangue de aço! Martelo do Rei Vil. Me mostre o caminho da esperança! Caligar! Hã? Nada mal. Engulamos! Eu não. Morrerei aqui. Ó, estrela cadente prateada! Consuma minha alma e acenda! Findarim! Ergueto! Grande ritual anti-calamidade! Começar! Toque de novo alinhado para Excalibur! Espadas sagradas! Liberar! Oh, divindade sagrada! Perdoai-nos por nossos pecados! Esta lâmina é a prova da lei. Uma muralha feita de calor de terra que denuncia todas as injustiças. Ajoelhe-se! Black Dog Kanakin! Obrigada por se juntar à nossa excursão para experimentar as brisas de Avalon. Por favor, memorize bem a paisagem para não se esquecer ao acordar. Irás apenas admirar o meu rosto? Verdadeiro nome, implantação falsa. A superfície pura do lago refletirá o luar. Afunde. E notem, arrasante!